Olá, meu nome é Roger Menezes. Eu sou coach de relacionamento e nesse vídeo estarei abordando o tema Solitude, solução ou fuga? Mas antes quero dizer que aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem um link especial que dá acesso ao e-book grátis, A Chave da Sedução. Com esse e-book você vai conseguir conquistar qualquer tipo de mulher e não apenas isso, mas a se tornar o homem ideal para toda a sociedade, não apenas para ela. Esse e-book, A Chave da Sedução, vale a pena conferir. Veja bem, com relação ao tema do vídeo de hoje, que é solitude. Muitos me perguntam o que é que eu acho da solitude. Olha, em determinados momentos, a solitude é a única solução que o homem tem. Ele tem que aprender a se sentir bem sozinho quando isso for necessário, desde que o seu ato não seja uma fuga. Veja bem, quando o sujeito tenta engatar um relacionamento que não dá certo, ele tenta novamente, não dá certo, ele tenta mais uma vez e não dá certo, dentro de um pequeno espaço de tempo, é melhor ele parar de tentar conquistar as mulheres, é melhor ele parar e analisar o que está acontecendo e, se necessário, sim, passar um tempo sozinho, sem nenhuma mulher, sem nenhuma namorada, para ele poder entender o que é que está acontecendo na vida amorosa dele, por que é que as coisas não estão dando certo nesse sentido. Então, nesse caso, a solitude é uma solução, porque o sujeito vai colocar a cabeça dele no lugar, vai meditar, vai ponderar, vai analisar toda a situação e assim vai resolver o problema mais cedo ou mais tarde. Agora, solitude como fuga é algo negativo, porque o sujeito ele está desistindo da vida dele amorosa. Na realidade, ele está desistindo da vida dele amorosa e não praticando a solitude. Certo? Existe uma diferença muito grande que a maioria das pessoas, a maioria dos homens confundem. Certo? Solitude é uma coisa, é você se retrair para alcançar uma solução, alcançar uma maior sabedoria dentro de um contexto amoroso, dentro de um contexto do mundo dos relacionamentos, dentro de uma determinada dificuldade na área dos relacionamentos. Aí você pratica a solitude, certo? Como uma forma de análise, como uma forma de planejamento para um próximo passo na sua vida amorosa. Então, a solitude, como eu já disse, como uma solução, ela é muito bem-vinda, certo? Ela é muito bem-vinda. Quando não existir outra saída, se não tem outra saída, se não a solitude, é melhor aceitar ela. Ela será a solução, a médio, curto ou longo prazo, dos seus problemas amorosos. Mas nunca usar a solitude como fuga, porque quando você usa a solitude como fuga, na realidade você está se transformando em um eremita do amor. E isso é uma fuga da realidade. Você está fugindo de um problema que você, por alguma razão, não está conseguindo resolver. Compreendido, eu creio que sim. Bom, vou ficar por aqui. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. E para aqueles que querem ter uma consulta comigo aqui logo abaixo, nas descrições desse vídeo, tem o meu número de WhatsApp para maiores contatos. Gente, muito obrigado pela atenção de todos vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.